Ei, aquilo que Deus prometeu na tua vida, Ele é fiel para cumprir. Se você permanecer no centro da vontade dEle. Mas se você sair, escute bem, se você sair, a promessa ela não vai se cumprir. Satanás está torcendo para que isso aconteça. Por isso ele está trabalhando, sabe? Ele está arquitetando, planejando 24 horas para poder fazer com que você saia da presença de Deus. Para fazer com que você saia do centro da vontade de Deus. Para fazer com que você saia do caminho. Esse caminho que te levará ao cumprimento da promessa. Por isso, levante a sua cabeça. Levante a sua cabeça. Independente das circunstâncias que hoje te rodeiam. Deus não precisa de circunstâncias favoráveis para Ele poder cumprir a promessa que Ele te prometeu. É só você permanecer no centro da vontade de Deus. Permaneça. Eu quero orar por você, para que Deus te dê força, ânimo, para você permanecer na presença de Deus. Buscando a Ele, tendo intimidade com Ele. Então, nesse momento, curva a tua cabeça onde você estiver. Eu quero orar por você. Deus, nesse momento eu oro pela tua filha e pelo teu filho. Para que o Senhor venha dar forças. Para que eles permaneçam, Senhor, no centro da tua vontade, te buscando. Satanás, Senhor, tem lutado 24 horas para lançar, Senhor, fraqueza. Esmurecimento, para que eles saiam da tua presença. Mas neste momento, Senhor, eu oro, para que o Senhor venha derramar sobre eles, meu Deus, esperança, força, ânimo, fé, que o Senhor neste momento venha abrir o céu, Senhor, e venha derramar do céu para a terra, forças, forças e mais forças, em nome do teu Filho amado Jesus Cristo. Que o teu filho e a tua filha não venham sair do caminho. Que eles não venham sair do centro da tua vontade. Mesmo tendo pouca força, venha permanecer no caminho e no centro da tua vontade. Porque eu sei que o Senhor é fiel para fazer com que eles venham conseguir, Senhor, chegar no momento e na hora certa do cumprimento da promessa. No lugar do cumprimento da promessa. Eu te peço neste momento, em nome de Jesus, amém. Você vai chegar lá. Ei, você vai chegar lá. E o nome do Senhor será glorificado. E queira Satanás ou não, vai contemplar a promessa de Deus se cumprindo na tua vida. Uma por uma. Vai se cumprir. Você crê nisso? Então diga aí, eu creio, porque eu creio também. E eu tenho sido testemunha viva, que vale a pena permanecer no centro da vontade de Deus. Mesmo quando tudo diz que não, vale a pena ser fiel a Deus. E permanecer no caminho, o caminho que nos leva ao cumprimento de todas as promessas que um dia Deus prometeu a nós. Que Deus te abençoe. Você sentiu no coração de marcar alguém nessa mensagem, nesse vídeo? Marque então. Porque você não sentiu de você mesmo. Marque aí as pessoas que você sentiu agora. Que veio ao seu coração. Marca aí embaixo nos comentários. Compartilhe no WhatsApp. Nos grupos do Facebook. Compartilhe com todo mundo. Na sua linha do tempo. Compartilhe. Porque o Espírito Santo de Deus quer falar com mais alguém. Que Deus te abençoe. Fique na paz.